Oi gente, tudo bem? Mais um vídeo começando aqui no nosso canal. Para quem não me conhece, o meu nome é Bruna, eu sou veterinária e eu moro na roça junto com a minha família, o meu marido e meu filhinho Chico, de 4 aninhos. E aqui a gente mostra um pouquinho da nossa rotina, nosso dia a dia, algumas dicas, receitas fáceis, espero que gostem. Não esqueçam do nosso joinha, isso é muito importante para o crescimento do nosso canal, para o YouTube entender que vocês estão gostando e recomendar para mais gente, compartilhar para os amigos nas redes sociais. Se inscrever se ainda não for inscrito, né? E vamos pro vídeo. Hoje eu já tô começando o vídeo já depois do almoço. Mais tarde a minha mãe chega. A gente tá começando a preparar uma cama para uma fogueira que a gente vai fazer mais tarde. E vou mostrar um pouquinho pra vocês. A gente pretende fazer um fundi de noite também pra ela quando ela chegar. E vamos pro vídeo. Meu marido tá aqui ajeitando um espaço aqui na frente do sítio, porque minha mãe mais tarde chega e a gente vai fazer pela primeira vez aqui uma fogueirinha aqui em casa. Acho que vai ficar lindo. Chico nunca viu uma fogueira também. Ele vai adorar. Fogueirinha pronta, linda que tá. Ai, que linda. Oi, gente. Tudo bem? Hoje a gente vai fazer uma fogueira à noite. Com a vovó, né? Vovó chegou! Vovó e vovó chegaram. Começou uma chuvinha agora, por isso que tá mais escuro. Mas eu vou mostrar pra vocês. Hoje eu não vou mais pegar ela, não. Eu não quero estressar ela, mas uma das minhas codornas tá com uma fratura de bico. Gente, tudo acontece. É impressionante. E aí eu deixei ela aqui separada pra ela se recuperar, poder conseguir medicar sem ter que ficar fazendo contenção dela toda hora que eu vou pegar, né? Mais difícil no recinto maior. Então aqui ela num lugar menor fica mais fácil, mais controlado. Já tá anoitecendo e eu vou guardar minha pretinha porque agora ela dorme junto com as galinhas, mas ela ainda não acostumou de ir sozinha. Então ela sempre fica, coitada, pra trás. Daí eu coloco ela junto com as galinhas sedosas, que são mais acolhedoras, e dorme todo mundo junto. Olha o jeito que tá todo mundo aqui. Oh, meu Deus do céu, eu não quero botar o flash pra não incomodar. Mas já tá todo mundo dormindinho e aqui dentro estão todas as sedosas. Aqui estão os 2 galinhos e a ceguinha. As carijosinhas estão todas aqui empoleiradas. E tem sedosinha aqui dentro. E aí eu coloco a pretinha aqui. E fico de olho pra ela não sair até ela dormir. Fica eu aqui. Tá assim agora, meus fins de tarde. A gente chegou há pouco tempo em casa, que a gente foi dar uma volta. E agora a gente vai começar a fazer nosso fundizinho. Já botei a pretinha, já dormiu, tá tudo bem. A gente vai fazer só um fundi de queijo hoje, porque tem muita sobremesa aqui em casa, então a gente não quer desperdiçar, a gente come a sobremesa. E aí o de queijo a gente não vai fazer com carne, porque o Chico não aguenta nem sentir o cheiro assim do negócio fritando na frente dele. Então vai ser só com pãozinho. E a gente também tá bem cheio, nem vale a pena fazer com tanta comida. Eu fiz uma bandejinha de fruta de qualquer forma, mesmo que não vá ter fundi doce, com as frutas preferidas do Chico. Tem um pouquinho de chocolate aqui. E vou botar na mesa junto com o nosso fundizinho de queijo. E pro fundi, eu separei 3 tipos de pão.
Um pãozinho com alecrim e 2 pães rústicos simples. Esse daqui é um pouco mais macio, esse aqui é um pão rústico mesmo. E vou partir em quadradinho, botar num lugar pra gente ir pegando num queijinho. E aí, pra fazer o fondue, a gente tem esse negócio que já vem pra gente fazer o fondue mesmo. Vamos acrescentar um queijinho pra ficar mais gostoso. E um vinho, que eles pedem pra colocar um pouquinho de vinho no fondue. Que linda fogueira, hein? Linda. Enquanto isso, a nossa fogueirinha já ligada. E aí, Chico, essa fogueira? Oi, amor. Olha que linda a nossa fogueira. Papai e vovô estão ali. Vou começar a fazer nosso fondue. Eu vou fazer ele numa panelinha diferente do fondue, para depois passar para a panelinha, porque eu acho que vai grudar menos. Esse é aquela embalagem do fondue. Aí eu vou colocar um pouquinho de vinho branco, meio copinho. E eu vou botar um pouquinho mais de queijo. Vou deixar ele dar uma derretidinha aqui. Vamos esperar agora ele começar a dar uma derretidinha. Olha que lindo que tá ficando. Delícia.
Tem que deixar ele dar uma fervidinha pro álcool sair, né? Acredito eu. Essas canetinhas são bem boas, hein? Mas olha que cremoso. Delícia. Olha, já tá uma delícia. Já vou passar pra panelinha de fundir, porque lá ele vai continuar ainda... Eu vou desligar. Ele ainda vai continuar derretendo o queijo e se mantendo quentinho. Vamos comer. Ai, que delícia. Gente, acabamos de fazer nosso fundi, tava uma delícia, foi uma noite muito especial, muito feliz deles estarem aqui em casa, é sempre uma delícia, o Chico ama e eu também. E agora eu vou aproveitar o restinho da noite e eu espero que vocês também tenham gostado. Não esqueçam de deixar um joinha pra gente, de se inscrever se ainda não forem inscritos. Muito obrigada por estarem aqui e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!